Academia Nacional de Cirurgia Pediátrica, data memorável da criação da Sociedade Brasileira de Cirurgia Pediátrica em 30 de janeiro de 1964. É para todos nós que nos dedicamos à cirurgia pediátrica. Marca o nascimento de sua entidade representativa, reunindo todos os cirurgiões pediátricos do país e lhe conferindo a cidadania de sua atividade médica junto às demais sociedades médicas do país. Completamos 56 anos de sua existência com uma longa história de conquistas médicas por todo o país, graças ao trabalho produtivo e competente de nossos antecessores, a quem devemos um crédito de realizações. Eles que angariaram o respeito de todos e nos legaram esse crédito competente, dado o incessante trabalho pelo bom exercício ético da especialidade de cirurgia pediátrica. Parabéns a todos nós que fazemos a cirurgia pediátrica em nosso país, honrando o bom nome e o trabalho de nossos antecessores. Parabéns a todos. Miguel Doerte, presidente da Academia Nacional de Cirurgia Pediátrica.